think twice. Same song, a brand new dance. I wear out my third second chance.
times like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. If all the things you never show, they are the things I want to know. Secrets die in your heart so slow, but if you don't. Começando o vídeo aqui pra vocês, tá? Fiz um vídeo de comprinhas, vou mostrar pra vocês o que eu trouxe, tá? Vou mostrar a primeira parte e tem mais ali no chão que eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Eu espero que vocês gostem do vídeo, não se esquece de deixar um like pra mim, tá bom? E ignore toda zoada que tem de fundo aí, porque tá todo mundo em casa, tá? Então simbora que eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Gente, não é compra do mês, tá? É compra de reposição, uma compra só pra gente poder passar, tá? Porque final de ano tá aí, a gente quer tá com planos pra outras coisas. E aí, vou mostrar pra vocês, tá bom? O que eu comprei. Começando por aqui, meninas, ó. Comprei leite em pó, sal do Himalaia, sal rosa. Comprei massa de cuscuz. Aqui comprei essa manteiga também que eu uso. E essa margarina. Aqui também comprei 3 pacotes de macarrão. Esse iogurte natural, que é pra mim, só de leite e fermento. E aqui também 2 cremes de leite. Aqui tem um pratinho de peito de frango empanado. Comprei essas macaxeiras aqui também. 2 pacotes de biscoito rancheiro. Aí comprei essa barra de chocolate, que é 60% cacau. Essa aqui é pra mim. E aqui comprei pros meninos esse Pirakits, que é o achocolatado, né? Aqui comprei 2 pacotes desse de arroz de 5 kg. Comprei esse pacote de soja aqui também. Comprei 2 féculas. Aqui eu tenho lá tangerina e... deixa eu ver aqui. Repolho. Repolho foi bem baratinho, comprei só uma banda mesmo. E aqui, gente, eu comprei 2 pacotinhos de polpa de fruta de goiaba e uma de cupuaçu. Aqui 2 cenouras, aqui tomate, abóbora capuchin, essa aqui. E 2 feijão desse daqui, da marca Biju. Comprei 2 desse e 2 preto, mais 2 pacotes de cuscuz. Aqui tenho esse biscoito de água e sal. E esse outro aqui da Estrela. Aqui também tenho batata, que são todos os meus legumes que eu uso na minha alimentação. E aqui também eu comprei esse mix de legumes, ele congelado, né? Ele vem cenoura, brócolis, ervilha, vagem congelada, couve, flor e outros aqui, ó. Eu comprei esse aqui misturado e comprei esse aqui só de brócolis. Aí eu faço um mix misturado assim, nem eu já mostrei pra vocês como eu faço. E aqui comprei essa aqui, a base, que é pra mim fazer com berinjela, que eu gosto bastante.
mais outro pedaço de abóbora. Comprei folha de louro e comprei essa páprica picante também. Aqui temos dois cheiros verdes, dois alface, cebola. Comprei essa caixinha de chá também de cidreira, para quando eu tiver com dor de cabeça. E duas pizzas. E essa aqui foi o primeiro lado das compras, tá? Vou guardar agora e depois eu vou mostrar o restante pra vocês. E a segunda parte das compras tá aqui, ó. Vou mostrando pra vocês. Comprei duas cartelas de Danone, dessa marca bem aqui. Aí comprei pimentão, gosto de comprar mais assim, ó. Sai mais em conta assim do que comprar por unidade. Aqui temos duas sardinhas. Gosto de, também de comprar milho, assim, ó, pra mim colocar nos meus legumes, muito bom. Azeitona também pra colocar tanto na salada como nos legumes. Aqui tem dois pepinos. Aqui tem coxa sobre coxa. Aqui tem abobrinha. Comprei só uma, R$6,70. Aqui também comprei batata doce, também pra minha dieta, minha reeducação alimentar. Aí aqui temos limão. Comprei esses biscoitinhos aqui para os meninos lancharem à tarde. Aqui também é carne para cozidão. Banana. Minhas berinjelas eu comprei 3. Comprei lá no Matheus. Saiu R$1,82. Essa aqui saiu R$2. E essa aqui R$2,41. Aqui temos laranja. Mais folhas de louro. Alecrim. Comprei esse negocinho aqui de botar cheiro no ambiente, que ele é muito bom também. Comprei esse sabão líquido de limpeza para lavar, para limpar a casa, foi só isso mesmo. Aqui duas beterraba, mais biscoitinhos. E aqui também, que eu gosto de comprar muito, essa seleta aqui, ó. Que também é legumes, aí dá para passar na cebola e alho rapidinho, fica bem gostoso. Comprei esse aqui de milho e ervilha, e esse aqui é ervilha com cenoura e batata. Aqui comprei dois molhos de tomate, dois melão, carne moída. Essa aqui eu já mostrei. E aqui, meninas, que eu comprei também, isso aqui é leite de coco em pó, tá? Que eu uso. E essas foram as minhas comprinhas, tá? Que eu comprei. E já mostrei tudo pra vocês. Ah, faltou esse aqui também. Que pensa no bichinho que é caro, é esse aqui, ó. Esse azeite de oliva. Comprei esse pequenininho aqui. E essas foram as compras. Já acho que eu mostrei tudo pra vocês. Não sei se vai dar pra vocês verem, mas... E ouvir, mas tá serenando. Voltando aqui outro dia com vocês, né? É dia seguinte, dia das compras. Gente, essas compras foi mesmo só pra reposição, assim, de algumas coisas. Porque esse mês a gente não vai fazer compra do mês, porque nós vamos viajar. E aí eu quero mostrar pra vocês a notinha, tá? Ainda não é nem 6 horas do dia e eu já estou aqui levantada. Eu levantei, ainda tava escurinho, como vocês viram. Aí deu uma organizada aqui no vídeo, né, que eu tô pra me ver o que eu tava precisando ainda pra gravar.
Já comecei um outro vídeo também. E tava fazendo o meu... Como é que se fala? Esqueci o nome. Tava lendo aqui a Bíblia, né? Fazendo o meu devocional do dia, lembrei. E agora eu vim finalizar com vocês. Mostrar o valor das compras, tá? E pedir perdão pra vocês que eu tô gravando cedo. E as crianças estão dormindo. Mas acorda a Elias, vai ficar aí pra escola. E aí eu vou mostrar pra vocês, tá? A notinha e o valor de quanto deu. Aqui, gente, ó. Tá a notinha. Até foi grande. A gente ia comprar pouca coisa e acabou comprando algumas coisas a mais. E o valor da compra foi... Aqui, ó. Vamos ver se vai focar. R$652,25, tá? Esse foi o valor das compras que eu mostrei pra vocês. Vou finalizar o vídeo com vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Me perdoe por estar falando baixo, mas todo mundo tá dormindo, só eu tô acordada, tá? Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece, deixa um like pra mim, tá bom? Comentário. E graças a Deus, estou melhor, meninas. Graças a Deus. Amanhã tem uma consultinha, eu vou na consulta e aí... Então, que Deus abençoe cada um de vocês, o lar, a família de vocês, que nunca venha faltar o pão de cada dia na mesa de vocês, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!